O que é pandemia? A população mundial pode estar ameaçada por um vírus letal? Uma nova peste pode matar milhões de pessoas? Mas antes de tentar responder ou comentar essas questões, preciso deixar uma mensagem e um convite, especialmente para você que está visitando o canal pela primeira vez. Este canal tem como principal objetivo a divulgação do Evangelho de Cristo. E como o YouTube tem seus mecanismos para que um canal seja visualizado, preciso da sua Participação e ajuda nesse trabalho de divulgação do Evangelho, fazendo deste canal, assim como outros, um instrumento de evangelização. Sendo assim, se você deseja colaborar com essa obra através do YouTube, mas ainda não sabe como, faça o seguinte: no seu celular você abre o aplicativo do YouTube e depois, entrando no meu canal, você clica em INSCREVER-SE. Depois você vai mais à direita e clica no sininho para receber notificações de novos vídeos em tempo real. Um detalhe importante. Quando você clicar no sininho, vai aparecer três opções. Clique na opção todas. Assim, você não vai perder nenhum vídeo postado no canal. E não esqueça de deixar o seu like depois que assistir o vídeo. Queridos membros da família quase tudo. Querido visitante, sejam todos muito bem-vindos. Talvez alguém pergunte: por que um vídeo sobre pandemia ou utilizando uma linguagem mais histórica? Um vídeo sobre uma possível peste negra do século XXI? Faço este vídeo porque o nosso planeta esteve e está ameaçado por pandemias que podem matar milhões de pessoas. Ou seja, um vírus levando uma infecção Generalizada pode transformar o mundo em que vivemos no inferno de Dante. Um mundo apocalíptico. Olha só, não se trata de uma ficção literária ou filme de aventura. Não se trata de sensacionalismo das teorias da conspiração. É um alerta vindo da instituição de saúde mais importante do mundo. A OMS, Organização Mundial da Saúde, que por sua vez parece bem preocupada com os surtos de ebola e sarampo. E aqui, só para quem não sabe, a palavra epidemia diz respeito a uma doença que se espalha muito mais a nível regional ou a nível local, como alguns casos que acontecem no Brasil, por exemplo. Acompanha comigo essas matérias. Já no caso de uma pandemia, é um tipo de doença ou contágio que pode atingir o mundo inteiro, causando a morte de milhões de pessoas. Olha só, tanto na epidemia quanto na pandemia, o contágio quase sempre é muito rápido. Normalmente, bactérias e vírus estão por trás dessas infecções generalizadas. Acompanha comigo essas reportagens, mas leia com atenção para que você possa entender o nível da ameaça. Qualquer pessoa que estudou um pouco de história sabe o que aconteceu no continente europeu do século 14. Para ser mais exato, na primeira metade do século 14. Por volta de 1343 a 1353. Mas afinal, o que foi que aconteceu? Só para quem não sabe, a Europa foi o cenário de uma das piores pestes na história da humanidade a peste negra, também chamada de morte negra negra. E aqui vale lembrar que ao longo da Idade Média houve um avanço no campo econômico e científico. Apesar de alguns historiadores chamarem essa época de Idade das Trevas, mas não é bem assim. Navios Transportavam mercadorias valiosas, mas também transportavam ratos infectados. Milhares e milhares, ou talvez milhões de ratos, que carregavam pulgas com o vírus da peste. O que acabou sendo responsável pela morte de milhões de pessoas no mundo medieval. Reis, pessoas pobres, monarcas, homens da igreja, todos foram vítimas da peste negra. Era uma doença com sintomas. Sintomas dolorosos e que matava em questão de horas. Segundo os historiadores, olha só, cerca de 70 a 200 milhões de pessoas morreram nessa época. O continente europeu nunca mais foi o mesmo. Acompanha comigo as informações e a evolução da peste negra. Seguindo o cursor na parte direita, você verá a evolução da pandemia. A gente sabe que a Idade Média vivia uma atmosfera religiosa. O poder da Igreja Católica era enorme e todos que estavam vivendo aquela época da peste procuravam uma explicação religiosa para o que estava acontecendo. Explicação por tamanha desgraça. Muitos diziam que era o fim do mundo, era o castigo de Deus sobre a humanidade. Por isso, era o momento da penitência. Isso sem falar que houve a busca de bodes expiatórios, uma caça a possíveis culpados. E os judeus e as mulheres acusadas de bruxaria foram os principais escolhidos, os considerados responsáveis pela peste negra. De qualquer forma, a peste varreu o mundo e depois, aos poucos, foi embora. Neste ponto, vou dar um salto na história, uma espécie de pulo no período histórico, algo que alguns historiadores não aprovam. Mas vejamos. Como você já deve saber, a Primeira Guerra Mundial dizimou a Europa entre 1914 a 1918. Com o fim da guerra em 1918, pareceu que era o início de um novo tempo um tempo de paz e alegria. Depois de tanto sofrimento durante o conflito mundial. Mas não foi o que aconteceu. No ano de 1918, uma devastadora pandemia se espalhou pela Europa. A gripe espanhola. Olha só, quem não morreu na guerra acabou morrendo com a pandemia. Aliás, a chamada gripe espanhola matou mais pessoas do que a própria guerra do início do século XX. Segundo historiadores e a literatura médica, a causa teria sido o vírus influenza do subtipo H1N1. A gripe espanhola matou cerca de 100 milhões de pessoas. Lembrando que a Primeira Guerra Mundial tinha provocado 8 milhões de vítimas fatais. Mas a gripe espanhola foi pior que a Primeira Guerra Mundial. A gripe espanhola é considerada até hoje a pandemia mais letal e devastadora da história humana. A maior e pior pandemia do início do século XX. Realmente era um vírus devastador. Cerca de 5% da população mundial foi dizimada. E como aconteceu na peste negra do século 14, muitos espalharam histórias sobre o apocalipse. Muitos diziam que era o início do fim do mundo sempre a busca por uma explicação. Posso resumir que a peste negra e a gripe espanhola foram as piores pandemias da história da humanidade. Pelos meios de comunicação, temos acompanhado um novo surto do vírus Ebola, ou como alguns chamam, Ébola. Um vírus que agora se espalha na República Democrática do Congo. Aliás, a África tem sido vítima desse vírus há vários anos. Acompanhe comigo algumas dessas matérias. Leia com atenção. Hoje somos quase 8 bilhões de pessoas no planeta Terra. O maior problema é o medo das pandemias se espalharem e ameaçarem a população mundial. E, por ironia, um medo que vem do mundo moderno e das suas modernas invenções. Por exemplo, pessoas infectadas que viajam de avião de um país para outro. Ou seja, o um mundo sendo infectado por pandemias através das novas tecnologias de transporte. Pessoas de uma cultura contaminando pessoas de outras culturas. Povos infectando povos. Acredito que você já ouviu falar em guerra biológica, colocando de forma bastante superficial. É quando países em conflito manipulam vírus e bactérias para serem utilizadas como arma biológica. E o absurdo, essas armas biológicas muitas vezes são testadas em seres humanos. E agora vem o perigo: essas armas biológicas, ou melhor dizendo, esses vírus manipulados, podem sair do controle controle dos cientistas e se espalharem pelo mundo. Em hipótese, veja, em hipótese, podemos dizer que muitos governos manipulam vírus em laboratórios militares. Aqui no meu canal já falei sobre várias ameaças ao nosso planeta, desde asteroides até supervulcões e mega terremotos. Vale destacar e muito bem destacado. Todo aquele que tem fé na volta de Cristo sabe que haverá alguns sinais antes da sua vinda, antes da última trombeta tocar. Mas, como sempre digo, ninguém na face da terra pode afirmar nada. Ninguém sabe a hora e o tempo da vinda de Cristo. Não adianta tentar interpretar acontecimentos ou catástrofes. Por que digo isso? Porque o tempo de Deus não é o tempo do homem. De qualquer forma, a Bíblia fala sobre a vinda de Cristo. Mas atenção: podemos levantar hipóteses ou até mesmo deduzir coisas, mas afirmar algo com certeza sobre as profecias é correr o risco de cair em heresias. Por que digo isso? Porque a mente humana não é nada diante do poder e dos mistérios do nosso Deus. A razão humana é loucura diante do Criador. Quando falo que asteroides ou um supervulcão pode destruir parte da raça humana, falo como possibilidade e de forma descritiva. E é dentro do campo das possibilidades ou sinais que o fim do mundo pode começar, não por algo grandioso e explosivo, mas talvez pode começar de uma forma quase silenciosa, como é o caso de uma pandemia mundial, um contágio global. Uma praga ou uma peste negra dos tempos modernos. Mas devo dizer duas coisas. A primeira é que a OMS, Organização Mundial da Saúde, está alertando sobre uma pandemia em nível mundial. Um alerta que está sendo dado a todos os governos. A segunda coisa, e certamente a mais importante, é que a Bíblia é a palavra de Deus, e ela fala para nos preparar para o fim do mundo, nos preparar em oração e vigilância. E o que isso significa? Em primeiro lugar, se você ainda não teve uma experiência com Cristo Jesus, esse é o momento. Venha conhecer o evangelho de Jesus Cristo e aceitá-lo como seu único Senhor. Cristo é o caminho, a verdade e a vida eterna. Pode ter certeza, crer no Evangelho e aceitar Cristo como seu único Salvador não tem preço. Aliás, tem uma grande recompensa: a vida eterna junto do eterno amor de Deus. E, num segundo momento, ou melhor, e mais uma vez, deixo minha mensagem para todos os que já aceitaram Cristo como Salvador. Não podemos esfriar na fé. A vinda de Cristo está próxima. A profecia vai se cumprir. Irmãos, é o momento de obedecer o que Cristo nos ordenou pregar o Evangelho a toda a criatura. Não importa como e nem onde, o Evangelho de Cristo deve ser pregado. E é o que tenho buscado através deste canal, mas sempre vou precisar da sua ajuda e colaboração. Para isso, preciso esclarecer alguns detalhes. O YouTube tem seus critérios, diretrizes e mecanismos de sugerir um vídeo. E o que isso significa? Para que este vídeo, para que nosso canal seja percebido pelo YouTube, é necessário que você se inscreva no canal quase tudo, que faça seus comentários. Além disso, é importante compartilhar esse vídeo em suas redes sociais ou grupos no WhatsApp. E se você gostou deste conteúdo, deixe o seu like para que o YouTube perceba. Mas se não gostou, pode deixar o dislike. Porque, de uma forma ou de outra, isso produz um movimento no canal que alerta o YouTube. Com isso, poderemos juntos levar o Evangelho de Cristo a milhares de pessoas. Conto com a sua ajuda e participação, ok? Beijão e até o próximo vídeo.